Sim, então vou. Ganda Benjamin Mudal. Canta Tamantami Pago Benjamin Mó. Pago do Benjamin Munital. Gostou, Mó? Gostou, Munhã? Oh, gostou muito, Munhã. Gostou muito, Munhã. Mas lá quem ganha certo, Mó? Oh, gostou, Munhã. Oi, oi, gostou, Munhã. Gostou muito, Munhã. Mó? Gostou muito, Munhã. Gostou muito, Munhã. Sumisigaw. Ano? Ano daw? Anong gusto mo sabihin? Oh, gusto mo pang pabili? Papabili ka pa? Oh, daming gusto niya. Ilan? Ilan gusto mo? Ilan gusto mong pabili? Oh.